e pregai o Evangelho a toda criatura, batizando em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E vocês são testemunhas de todas essas coisas. E eis que eu enviarei sobre vós o Espírito Santo prometido por meu Pai. A paz esteja com todos vós. Assim, o Verbo se eternizará por tudo e por todos, para toda a honra e glória, para sempre. Amém. Eu vou para o meu Pai.